Meus amigos, continuamos aí na cobertura da 12ª vaquejada do Parque Guarani. Agora já ultrapassa as 17 horas deste domingo e temos início aí a final da Master, que disputa aí R$3.000. São 11 duplas disputando os R$3.000, aí podendo ficar até 3 vagas, né? Vamos seguir aí acompanhar essa mais recente disputa, a sexta disputa desse... essa grande festa de gado aqui em Pedra Branca. O campeão vem aí. Aí já a grande capa, a força de vontade vem chegando lá na escala dos votos, Matheus. Olha a data de quanta emoção, quanta emoção, quanta alegria, 60 de novembro. Yeah.